pessoal, olha, olha você mais ou menos, Choco. It's apple. Vamos ver se faz a pony. Ah! Oh, é pana! Vindo pra rádio, Bonebeck! O Bespone já tô na tua rede! Minimi, bom, minimi, tio, a gente vai ter que ouvir. Sei, anda assim, homem. Ah! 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 What? This is a bonus!